seu bilhete sempre carregado. Evite imprevistos e aproveite as integrações que a nossa cidade oferece. Carregue seu bilhete nos postos de autoatendimento em qualquer terminal ou estação de trem ou metrô, nas bancas e lojas credenciadas e também pela internet. Motorista, vai devagar, tá correndo por quê? Você tá levando pessoas aqui, rapaz. Calma, motorista, vai mais devagar, pelo amor de Deus. Nossa, que absurdo.
motorista. Desse jeito eu vou acabar morrendo aqui atrás. Vai devagar, motorista. Minha mãe não tem dinheiro pra comprar caixão, não. Motor, você não tá carregando mala não, meu. Vai devagar aí. Motorista, tu acha que tá levando a tua mãe, meu? E aí, motor, você não tá carregando mala não, meu. Vai devagar aí. Parece que esse motorista não sabe dirigir. Você não tá carregando mala não, meu. Vai devagar aí. Ô, a gente não vai deixar esse barato não, tá maluco? Vai devagar, meu. Tá levando sua mãe não, João. Vai devagar aí, cara.